Hospedagem. É claro que vai depender muito do seu gosto, das suas vontades, das suas necessidades, mas só reforçando que existem opções para todos os bolsos. Então, se você está indo com grana um pouco mais apertada, prefira ficar numa região mais central, onde você vai acabar usando menos transporte público, e aí talvez não faça tanto sentido você pegar o cartão da semana. Aí você anda mais a pé. E se você prefere ficar numa outra região de Paris, eu gosto muito de Montmartre, por exemplo, ou em outras regiões, aí você sabe que você vai acabar usando mais o transporte, tá bom? E também, como eu disse, o orçamento ele acaba fazendo com que você possa ou não possa fazer alguns programas. E eu quero te ressaltar que tá tudo bem você não subir na Torre Eiffel, tá tudo bem você não fazer todos os programas. Eu digo isso porque às vezes as pessoas pensam assim, só vou para Paris, né? Ir para Paris significa subir na Torre Eiffel. Eu, sinceramente, subi quando eu era criança, nunca mais subi. E você pode ir até a torre sem necessariamente subir. Alguns programas, eles acabam exigindo que você fique muito tempo na fila, então também vale a pena você comprar com antecedência. Assim que você compra, por exemplo, a sua viagem, você já pode começar a comprar os ingressos pelo cartão de crédito na internet, de forma que você vai espaçando os gastos da viagem, né? Então, essa é uma outra dica que vale a pena para você. E voltando aqui, né? A gente falou disso aqui. E aqui eu separei um outro ponto, que é como escolher o que fazer em Paris. A gente está falando aqui do estilo da viagem. Viagem, em francês, a gente fala le voyage. Repete aqui comigo. Le voyage. Voyage. Eu escrevi aqui mais ou menos como eu pronunciaria, tá? Voyage. Esse O com Y, a gente fala why, que nem os mineiros. Le voyage. E aí você pode ter, listei aqui alguns tipos de viagem. Poderíamos ter outros. Viagem de turismo convencional, que você quer ver os pontos turísticos. Viagem de imersão cultural. Ah, não, eu quero me aproximar das pessoas. Então, aqui valeria a pena você ficar na casa de alguém, por exemplo. Uma viagem gastronômica. Você sabe que você vai acabar investindo mais dinheiro em restaurantes, né? Talvez, se quiser, você pode economizar em outras coisas. Uma viagem cultural, em que você vai nos museus, vai ao teatro, vai fazer algumas atividades assim. E aí, a grande pergunta é: quel est le style de votre voyage? Qual é o estilo da sua viagem? Quel est le style? Ai, caramba. Quel est le style de votre voyage? Qual é o estilo da sua viagem? Quel est le style de votre voyage? Então, repetindo. E aí, sempre que eu falo em francês, te convido a repetir comigo. Quel est le style de votre voyage? Quel est le style de votre voyage? Não é estilo, tá? Muitas vezes as pessoas falam estilo, só que estilo é caneta. Style, tem que terminar o som no L. Quel est le style de votre voyage? Qual é o estilo da sua viagem? Que voulez-vous voir? E aí, para te ajudar, eu separei aqui um mapa, ó. Isso aqui é Paris, tá? Tudo que está para dentro da linha vermelha é de fato o que está em Paris. O que está em volta é o que a gente chama de Grande Paris, né, em português, ou banlieue parisienne. Banlieue. Ficou meio pequenininho, mas é assim, banlieue parisienne. Por exemplo, eu hoje estou aqui ao sul de Paris, nem aparece aqui no mapa, mas é uma cidade para o sul de Paris. Então, essas cidades aqui em volta, na verdade, elas são bem próximas. Aonde eu estou, por exemplo, para o centro de Paris, dá meia hora de RER, que é o trem. RER se escreve assim, ó. RER, que é o trem. Esse trem, ele conecta o que está fora de Paris com o que está dentro de Paris. E não assim o sul da França. Estou falando que é em volta de Paris mesmo, como se fosse a Grande Paris. Então, a gente chama de Paris intramuros, como se fosse intramuros, lá dentro dos muros, né? Uma palavra que vem do latim. O que é Paris dentro dos muros é porque é como se antigamente a gente tivesse os muros da cidade, de fato. Inclusive, várias estações de trem chamam Porte de Choisy, Porte de la Chapelle, porta de alguma coisa. Porque antigamente eram as entradas da cidade, onde a gente tinha o muro da cidade dentro e fora. Então, é o equivalente hoje dessa linha vermelha, que é uma linha fictícia, tá? Não tem de fato um muro. Talvez até tenha alguns lugares que tenha parece uma porta, uma ponte, alguma coisa assim. Mas hoje em dia a gente já não tem mais essa estrutura da Idade Média, que é uma estrutura bem da Idade Média, isso. E aí, aquilo que é dentro é Paris, e aquilo que é fora é banlieue, então seria a periferia ou seria a Grande Paris. Só uma conotação um pouquinho diferente, porque quando a gente fala periferia, às vezes a gente pode ter uma ideia de que tudo que está fora de Paris é pobre.
E, na verdade, tem lugares extremamente ricos fora de Paris. Então, só para você saber que essa conotação, ela é uma conotação cultural, né? Que às vezes no Brasil, em geral, aquilo que está em volta da cidade é mais pobre do que a cidade, e aqui não necessariamente é o caso. Aí você está vendo que tem um monte de numerozinhos. Talvez você não saiba o que esses números significam, então eu vou te explicar. E é importante que você saiba disso, porque para você se localizar na cidade, você vai precisar entender esses números. Então, você vê que assim, o 1 é meio bem no meio, né? 1, 2, 3, 4 são bem no meio lá de Paris. Esses números, até o 20, eles equivalem ao que a gente chama de arrondissement. Deixa eu escrever aqui para você. Arrondissement, que seria, de certa forma, os bairros, as grandes regiões, os bairros de Paris. Então a gente vai numerando eles por primeiro arrondissement, segundo arrondissement, etc. E se você olhar, eles formam tipo um caracol. Olha lá, vem comigo aqui. Do primeiro, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Então a gente vai abrindo esse caracol. Então Paris é organizado dessa forma, por quê? Porque na verdade foi o crescimento da cidade. A cidade foi fundada no premier arrondissement, no primeiro arrondissement, não tem uma palavra para traduzir isso, nessa primeira região, e ela foi crescendo em volta dessa região, de forma que ela formou essa espiral, até o 20. Então, algumas coisas mais turísticas, você vai ir para alguns bairros desses. Aqui a gente até tem alguns pequenos ícones, né, para você visualizar. Então, no premier arrondissement, a gente vai ter a região. Na verdade, vamos contar assim, no primeiro, segundo, terceiro e quarto, tá? Esses quatro, assim, do meio, porque é relativamente pequeno, você consegue andar a pé nessas regiões. Então, nessas regiões, você vai ter a Catedral Notre-Dame de Paris, você vai ter o Quartier Latin, você vai ter vários bairros que são bem interessantes, que você com certeza vai acabar passando pelo menos uma vez na vida por lá. E aí, lá no 18, por exemplo, é o bairro de Montmartre, né? Que passa o filme da Amélie Poulain. Lá no 7, você vê que tem a Torre Eiffel. No 17, no limite lá com o 8, você vê que tem o Champs-Élysées. Então, você vai acabar circulando na cidade toda. O que é interessante você pensar? Dependendo de quantos dias você vai ficar e do orçamento que você tem, você organizar o seu projeto da viagem conforme os bairros. Então, só para te dar uma ideia, ontem foi um dia que a gente desceu aqui no 13. E a gente veio andando até o 1. A gente fez isso a pé. Eu não sei quanto tempo deu, porque a gente passou pelo Jardim des Plantes, que é um jardim muito bonito, pela Mesquita de Paris. A gente passou por diversos lugares que às vezes não são os primeiros lugares que as pessoas vão quando é a primeira vez que vem, mas são lugares que valem muito a pena, que você começa a ter a dimensão do tamanho da cidade. Então, recomendo que você olhe bem para esse mapa, veja onde você vai estar hospedado ou hospedada. E aí, dependendo de onde você estiver hospedado na cidade, você organize os seus dias conforme esses bairros. Então, digamos, um dia você vai ficar passeando nesse 1, 2, 3, 4. Um dia você vai lá para Montmartre e foca lá em Montmartre naquele dia. Um dia você vai para o Champs-Élysées e para o 7, 8 e 17, lá o um pedacinho do Champs-Élysées, Torre Eiffel, etc. Então, você vai focando assim, você consegue caminhar bastante pela cidade. Uma cidade que é bem simples e segura de caminhar. E aí também você pode usar o ônibus, né, para se conectar entre os lugares. Lembrando que tem um pouco de trânsito em Paris, porque em geral tem muita obra, mas vale a pena você circular.